e a gente sempre encontra essa caixinha. Dizem que é várias difícil lugares de fazer. Não é muito fácil, Beth. Verdade? Muito fácil. É. Você trabalha com artesanato há quanto tempo, Elisandra? Ela já tem 6 anos. É. Mas na área da cartonagem tem só 2 anos. Elisandra, tá crescendo a cartonagem, muito, né? Muito. A cartonagem tá muito em alta. Pelas peças que a gente elabora, pelo que você consegue fazer, pela a criatividade que você pode ousar um pouco mais nos tecidos. Os tecidos, isso que eu ia falar, né? Você consegue ousar usando cores, estampas, importados, nacionais, enfim. Você consegue fazer daquela peça o que você quer, sem muita sujeira. É, gente, porque essa moça aqui, é, quando nós conhecemos, né, vocês trocaram e-mail com a nossa produção, sim, não foi isso? E aí sempre me chamava, olha o trabalho, ela é perfeccionista. É verdade, muito. Você tem essa fama, viu, Elisandra? É verdade. Acho que o bom trabalho hoje em dia, e o que diferencia o teu trabalho de outros, é você realmente você ter capricho, você ter limpeza, você ter, sabe, um acabamento legal. Isso diferencia um todo, né? Eu estou muito feliz, eu quero aprender e você de casa também vai aprender. Presta bastante atenção, que ela vai explicar, gente, bonitinho pra gente, o passo a passo. Não é uma peça linda? Eu sempre tive vontade de aprender isso. Que bom que você está aqui. Vamos começar então. Vamos lá. Primeiramente, Beth, eu vou apresentar para vocês... É a caixa de costura, a caixa, né, de costura que vamos realizar, o kit que compõe essa caixinha. Você vê, são simples pedaços de papelão, porém... Cada uma tem a sua função. Eu, geralmente, quando faço meus kits, eu sempre apresento para as minhas alunas, né, em aula. Temos aqui a caixa 1, que seria essa caixa maior. A caixa 2, essa parte menor. A caixinha 3, que nem parece uma caixinha, é esse copinho aqui do meio. Depois temos a parte dos acabamentos da caixa 1, a parte dos acabamentos da caixa 2, acabamento interno da tampa e o acabamento externo da tampa. Tá? Então, assim, apresentamos esse kit, como começamos a montagem. Vamos guardar um pouquinho de tudo, porque nessa caixinha a gente vai fazer parte por parte. E essa caixinha é muito pedida lá pra vocês? É uma caixinha, assim, vocês... que eu falo que é meu carro-chefe. Lê artes, da né? Lê artes. Eu acho bonito isso, acreditar no trabalho, trabalhar com artesanato, ter um nome, ter site, divulgar. Isso é mesmo? Verdade. A gente faz assim tudo com muito carinho. A Lê Artes pra gente, assim, é um sonho que começou a ser realizado, graças a Deus. Deus abençoe. Abençoa mesmo. Então vamos lá, gente. Ih, quem gosta de lilás? Olha aí, olha o lilás para quem gosta. Olha que o lilás. Para a montagem das peças, tanto a caixinha 1 como a caixinha 2, a gente sempre vai começar colando o fundo da peça. Sempre do lado oposto que está o vinco. Aqui o vinco, aqui o lado oposto. Eu sempre costumo trabalhar colocando cola no recipiente, porque eu excluo um pouco a etapa de ficar sempre usando o pincel. Uso o pincel só para algumas coisas. Por quê? Com o rolinho você consegue espalhar a cola com mais facilidade sobre a peça e você evita muito mais ao manchar o tecido. Porque dependendo de como você passa o pincel no papelão e não espalha direito, a peça acaba sendo, o tecido acaba sendo manchado. Já com o rolinho evita um pouco isso, por quê? O rolinho deixa a cola granulada no papelão. É onde esses granulados entram na trama do tecido e evitam manchado. Lógico que tudo sem excesso. Que legal! Então vamos lá. Começando passando cola no fundo interno da caixa, pro lado oposto que tá o vinco. Vem em cima do meu tecido interno. Colo centralizado a peça. Passo a mão primeiro, antes de passar a minha espátula. Por quê? Porque passando primeiro a mão, o calor da mão já faz com que o tecido adere ao papelão sem criar pregas. E você só passa a espátula para terminar de esticar. Que legal! Feito isso, nós vamos cortar toda a sobra. Eu tenho um jeitinho de cortar com a tesoura. Uma tesoura somente para tecido. Exatamente, porque tesouras que você usa para várias coisas, ela não tem um bom corte. Você viu que eu corto e ao mesmo tempo eu vou do outro lado para que meu corte fique mais rente ainda. É onde já começa aquela história do bom acabamento. Você quase não consegue ver rebarba do tecido que sobra.
Tá aí de casa, você acompanhando hoje a aula com a Elisandra, primeira vez aqui no nosso programa, ensinando essa charmosa caixinha de costura. Um excelente presente, né? Pois é. Feito isso, nós vamos virar a nossa peça do avesso, que já é do lado do vinco, e vamos passar cola nela inteira. Como é prático essa história da cola no rolinho, hein? É, a cola já fica espalhada no ponto certo. Se você precisar de um pouquinho mais de cola, você põe direto na peça e termina de espalhar. Essa, então, é, a gente pode dizer que é a base? É a base da caixa. Essa é a nossa caixa 1. Venho no meu tecido, que já deve estar aqui também bem esticadinho, bonitinho. Vou pegar a peça centralizada no tecido. Um detalhe muito importante, Beth, além de alisar e de passar a espátula, eu tenho que fechar essa peça muito rápido. Porque se eu demorar para fechar, por conta desses vincos, a peça vai ficar meio abaulada. Então ela não vai ficar retinha, ela vai ficar redonda. Então acabou de colar, não demora e já fecha a caixa. Olha a dica aí. Isso por um bom trabalho. Você viu que a peça está colada e essa sobra de tecido grande aqui. Então o que, que eu faço? Vou deixar aqui, porque eu já trouxe um pedacinho, que seria a caixinha 2, que é o mesmo procedimento da caixinha 1. Eu sempre padronizo sempre tudo o que eu faço. Essa reguinha é a régua que vai me determinar a largura que eu tenho dos tecidos entre o papelão. Então, deixa eu pegar aqui. Eu venho com um estilete, com uma base de corte para facilitar meu trabalho e já corto o excesso do tecido. Faço isso em toda a volta da minha caixa e aqui em cima também, tirando o excesso. Certo. Então, deixei minha caixinha toda com centímetro a mais, com tecido além do meu papelão. Feito isso, para fazer esses cantinhos, né? Só como a gente põe, acha um cantinho bonitinho e tal. A gente pega a cantoneira, posiciona no canto da nossa peça e passamos o rotary, que já tira e já deixa elas todas por iguais. É onde, você pode me perguntar, Lê, pode estar cortando com tesoura? Pode, não tem problema nenhum de você fazer esse ângulo aqui. Só que você cortando com uma cantoneira ou fio de cabelo, como é conhecida, o corte vai ficar igual para todos os lados. É onde você padroniza a sua peça. Facilita tudo. Facilita, sem contar que é muito mais rápido também, né? Olha, a gente faz isso... Você investe um pouquinho no de material? De todos os lados, exatamente. Mas você tem rapidez no trabalho, né? Ainda mais se você pega uma quantidade enorme para fazer. Vamos deixar, uma sai de um jeito, outra sai de outro. Quando é uma peça, a pessoa não repara muito. Mas se for várias, a pessoa fala, olha, essa ficou mais acabada, essa não. Feito isso, com todas as laterais cortadas e os cantos cortados, eu também volto no estilete e faço uma diagonal até a pontinha, separando o tecido. Olha aí a cartonagem hoje no programa, gente. Quando eu separo o tecido, eu vou começar a colar essas abinhas. Como? Sempre pelas laterais mais largas e finalizando pelas laterais estreitas. Passando um pouquinho de cola, sem excesso, nunca em cima desse tecido. Ao invés de passar nesse tecido, eu vou fazer uma sujeira aqui do lado, para que esse tecido também não fique sem colar. Espalho bem e faço uma sujeirinha na ponta. Venho com a espátula de baixo para cima e vou fechando os cantinhos. A Elisandra não suja a mão, gente. Pouquinho só. Olha isso. É habilidade também, né? É, isso aí. Fazendo uma por uma, você já foi criando a técnica. Exatamente. Até o jeito de pegar. Agora ela vai pegar de novo ali, ó. Vamos ver, ó. A espátula, sempre embaixo da peça, trazendo e repuxando o tecido. Por quê? Você trazendo com a espátula o tecido, ele não tem aquele perigo de ficar tecido folgado aqui do lado. É onde vai deixar a sua peça bem acertadinha. Bom, vamos fazer isso de todos os lados. Chegando nessa pontinha, também não passamos cola aqui em cima, para não manchar nosso tecido. Então passamos onde tem papelão e aqui dos lados, aquela nossa sujeira. Podemos ir com a espátula, colamos. Vocês podem reparar
que as pontinhas ficam todas iguais. Vou fazer isso em toda a nossa peça. Vai ficar. Quando fazemos isso em toda a nossa peça, a gente vai partir para a parte do acabamento, que seria essas partezinhas que são almofadadinhas da nossa caixa. Tanto da caixa 1 como da caixa 2. Então vamos lá. Aqui, olha, gente, vou mostrar pra vocês. Ela vende kits, vende peças prontas também. Sim. E vende os kits. Aqui, esse aqui é específico pra caixa de costura. Então tem tudo aqui, inclusive o molde aqui, olha. Como que você disse que chama mesmo? Cantoneira ou fio de cabelo. Cantoneira. Isso. Que já foi desenvolvido pra justamente esse tamanho, pra isso. Tudo certinho. Aí a pessoa só escolhe o tecido, sim, né? Muito bom. Ih, até sorteio de sorte. Tanto nos acabamentos da caixa 1 como da caixa 2, eu uso uma manta. Essa manta é R1, porque ela é mais áspera de um lado e mais fofinha de outro. É, que vai dar também aquela maciez. Aquela maciez, exatamente. Deixa a peça mais charmosa. Outro detalhe, Beth, que poucas pessoas conhecem. As pessoas vão colar sobre a manta, às vezes coloca muita cola. Não faça isso porque você diminui a vida útil da sua peça. Porque os componentes químicos que tem a cola com o da manta, faz com, ao passar dos anos, a manta vai esfarelando com essa reação. Então a gente sempre faz só uma sujeirinha, bobinha, só para poder fixar, tá? Sem a manta ficar dançando na sua mão. Então a gente faz essa sujeirinha, põe na peça. Colocando na peça, eu corto o rente. Você dá aula? Sim. Ah, tá explicado, né, gente? Uhum. Tá explicado, porque senão eu ia falar, ela tá me enganando. Não, ela não sabe, ela faz isso todo dia. É verdade, Beth. Tem muitas alunas? Com prazer. Tenho, graças a Deus. Aliás, tá sendo muito bem requisitado. Também cortamos a mesma coisa com acabamento 2. Na nossa caixinha 2. Eu corto sempre um tecido maior que a minha peça, mais ou menos 1 centímetro a mais de todos os lados, para forrar o meu acabamento. Tudo que eu vou virar, eu preciso cortar a diagonal. Não cortamos a diagonal aqui com a nossa cantoneira, porque vai ser uma parte que vai ser dobrada e colada atrás. Então a gente não consegue perceber se está torto ou não está. Então isso também facilita, porque se a gente vem com cantoneira em tudo que a gente faz, demora muito. No que realmente vai aparecer, aí tem que é necessário, usar, né? Vamos passar a cola também sempre, do tamanho da cola, da tarja da cola, o tamanho da tarja do tecido, para evitar sujeira, tanto na espátula, na mão, e vemos com a espátula de baixo, também para cima. Dobro um pouquinho dos dois lados e amasso para poder colar. A mesma coisa do outro lado. Isso você faz com todas as peças que serão sobrepostas aí. Exatamente, com todas elas. As 4 da caixinha 1 e as 4 da caixinha 2. Feito isso, a gente sempre dá uma apertadinha onde colou, que é para diminuir o volume da dobradura. É um que daí deixa a sua peça um pouquinho mais rente, mais retinha, tá? A mesma coisa também com a caixinha, com o acabamento da caixinha 1. Que vai ficar mais ou menos assim, ó. Exatamente, ó. Tanto a pequena como a grande. Aqui a gente falta ainda o quê? Colocar o elástico. Pra colocar esse elástico... Esse elástico já tem nessa cor lilás também? Tem. Elástico colorido existe tudo que é cor. Que beleza! Eu nunca deixo ele muito rente. Eu sempre deixo mais ou menos 0,5 centímetro, tá? De distância a pontinha da outra. Por quê? A hora que eu passo a cola... que é cola quente, a gente só aí que você usa cola quente. Para grudar toda essa peça na nossa caixa, eu uso cola quente. Venho. Nada que a Elisandra faz aqui, gente, tô vendo de pertinho, é exagerado. É, olha, tudo na medida. Aí colamos também todas as 8 partezinhas de acabamento da caixa 1 e da caixa 2. Chegou a hora da gente montar? Vamos começar a montagem. Então nessa parte aqui... eu já deixei 2 coladinhas, né, pra pessoa ver também o resultado de como ficou tudo dobradinho e colado. Tanto da caixa 2 como da caixa 1. Colocamos a cola quente. Também não muito rente à margem, tá?
porque a hora que nós apertamos, o que pode acontecer? A cola vazar. E um serviço com cola vazada não é um trabalho legal. Centralizamos e pressionamos bem, para que ela não fique com a altura. Fiz isso nessa parte, nessa aqui também. Olha aí, hein? Eu já centralizamos. Eu já tô sentindo muitos pedidos, viu? Muitos. Amém, nós estamos, Beth, mostrando o contato aí da Leartes, porque olha, tem gente lá para atender telefone. Tem, sim. Que bom, viu? A mesma coisa. Na pequenininha e na outra. O procedimento é exatamente o mesmo. Colamos sempre e centralizamos e sempre apertamos para tirar o volume da cola. Feito isso, já tá coladinho, tá vendo? Ela não cai. Cola quente é bom por causa disso. É rápido, resultado imediato, né? Vou passar também uma sujeirinha da cola no fundo do meu, da caixinha 2. Também não muita cola. Centralizo. Faço a pressão. E vamos agora para a caixinha 3, que é o nosso potinho. Ah, que lindo! Vamos abrir espaço aqui, esse aqui você não vai usar mais, não, né, querida? Esse também não. Nós já estamos terminando. Esse aqui eu vou até colocar aqui embaixo para você, Lisandra. Deixa eu só colocar aqui para você. Vamos finalizar a nossa caixinha aqui, que eu tô curiosa para ver. E aí, gente, eu não sei se vocês perceberam, mas até essa florzinha tem um... O que que é isso? É um botão? É uma flor de fuxique, um botão no formatozinho de metro. Olha só. Olha isso, que belezinha. Aqui, ó. É fácil de encontrar isso? No tom. Isso aqui é feito do quê? De resina? É feito de... É de resina. Olha, gente, cada coisa que vocês trazem aqui da capital, é. Com certeza deve encontrar lá na famosa 25 de março, com certeza, né? Com certeza, Beth, com certeza. Então vamos lá, nosso programa é para todo o Brasil, hein? Oba! Vai ter muita gente longe querendo material, né? Estaremos atendendo a todos. Então tá bom. Aqui no copinho, que seria a caixinha 3, nós vamos passar cola exatamente também com o rolinho, bem passado. Colocamos sobre o tecido, pressionamos. Como ela também é cheia de vinco, esse vinco também precisa já ser vem, dobrado. Já vem com todos esses vincos, já viu, vem gente? Com todos esses vincos. Então, assim que você colar o tecido, você pega a caixinha e dobra ela, tá? Dobrando, nós vamos fazer picos na horizontal, em toda a pontinha dela. Em todas as pontas, fazemos um corte na horizontal. E aqui nesse cantinho, na diagonal. Por quê? Eu vou virar colando todas as abas. Começando sempre pela parte vertical. Sobrou essa abinha. Mesma coisa. Eu vou pedir pra Lisandra dar só uma aceleradinha pra gente. Okay. Eu não gosto de fazer isso, sabe, Lisandra? Eu não gosto de fazer tudo isso. Bem, então mas vamos lá. Eu comecei falando sobre o tempo e a gente corre com esse tempo, né, menina? É, sempre correndo. É. E aqui já tem uma jantada, já né? Já tem uma prontinha. Porque depois que a gente, com essa sobra de tecido, cola em cima dele, a gente só vai colar as partes e já colocamos em cima. Então, olha, passamos cola nele inteiro. Pegamos a nossa espátula e também, para deixar o nosso tecido todo esticado, não tem uma preguinha aqui em cima. Feito isso, nós vamos tirar todo o excesso, cortando com a tesoura. Tudo rentinho agora. Tudo rente. Aí. Aqui eu vou tirar também o contrário, né, para ficar bem bonitinho. Feito isso, na última parte eu passo cola, colo aqui, faço uma sujeirinha de cola e também colo. Por isso que nesse tem as fitas crepes, que é para segurar até ele ficar colado. Quando a cola secar, retiramos a fita crepe. E tá prontinha. E tá pronto. Só colocamos cola quente novamente. Colocamos na nossa caixinha.
Ah, meu Deus, olha, gente. Agora vamos à tampa. A tampa tá tudo prontinho aqui. Eu acredito que seja bem próximo de tudo que a Elisandra já ensinou. Eu queria que você falasse rapidamente pra gente. Vou colocar o outro aqui pertinho, só pra falar mesmo. E aí já tem o outro aqui, né? Na tampa, aqui tem um desenho. Porque eu colei o fundo da tampa, levantei a lateral da tampa sobre o meu tecido e faço um risco da ponta para cima de mim e da ponta para fora. Vai fazer isso nos quatro lados, até formar o desenho desse M aqui, olha. Feito isso, a gente vai recortar, vai sair aqui, olha, recortadinha, tá? Esse nosso desenho de M, faço uma diagonal. Fazendo isso, eu faço com duas abinhas, uma sempre de frente com a outra parte do meu acabamento, que é essa parte que a gente dobra, colando um pouquinho com a cola. Sem exagero de cola, sem exagero de cola, muito nunca, disso. Para não sujar e não manchar nosso tecido. Feito isso, eu vou começar a colagem pela aba que está com a abinha sem colar. Que essa parte ela já explicou. Exatamente. Bem pra gente. Olha, aqui tá pronto, tem essa florzinha que você faz de fuxico. Exatamente. Nós já ensinamos bastante florzinhas de fuxico. Coloca um botão bem a cara. Esse daqui, Elisandra, foi um achado. Tampa aqui o fundo. Tudo bem explicado também nesse seu projeto, né? Tudo bem explicado, acabamento. E aí depois, vamos ver se a gente consegue fechar esse aqui, Elisandra? Vamos. Aqui, ó, nesses espaços do elástico, você tem que rechear tudo. Tudo, não pode deixar nada sem recheio. Você compra linha, compra alfinete, compra, o que mais tem ali? Passador Kit de agulha. Agulhas, passador de agulhas. E ele vai fechar certinho assim. Só não é? Só terminar isso aqui. Ela tá esperta ali, fazendo rapidinho, ó. Só pra vocês verem, só a finalização. Deixa eu ver se eu consigo fechar aqui. Olha, que lindo que ficou. Tá. Meu Deus, depois a gente vai ter que fazer o sorteio. Né? No próximo bloco. Verdade. A gente faz o sorteio. Ok. E aí, terminou então? Aqui, na parte de cima, forrei também com a manta, virei todas as abinhas igual fazemos com os acabamentos, passamos cola. Deixa ela almofadada bonitinha assim, e pra ficar mais charmosa. Centralizamos aqui. A mesma coisa fazemos com a parte do acabamento. Pro lado de dentro, que tá aqui. Colamos, exatamente. Colamos, cortamos, viramos e colamos ele aqui dentro. Então, o resultado é isso aqui. Tá certo. Lindo demais, né, gente? Olha, ela tem o projeto certinho aqui, que você pode levar, que você pode fazer, que você pode ganhar dinheiro. Não pode, é mesmo? Com certeza. E olha, eu já tenho um monte de encomenda para suas próximas vindas aqui. Que agora você já sabe o caminho, você arrasou. Foi rápido, viu? Obrigada. Deus abençoe seu trabalho. Sucesso. Deixa aqui o kit que a gente faz o sorteio depois, tá bom?